e a tua mãe. O menino tá tomando desse jeito. O que é isso aí, Cristian? Café. Cadê o leite? Rafael Pérez, peço desculpas por ter te confundido com uma vassoura e ter usado você para apagar o fogo. Procura-se uma carcaça maior para confortar os órgãos internos do Felipe. Nossa! Tem gente preparada essas coisas aí, cara. Bombeiro. Não pode esperar o negócio relacionar tudo. Tem que chamar um bombeiro aí, alguma coisa. Deu uma rima ali, eu tava com uma pessoa lá. Olha, agora cadê o meu vou falar? Será que se subir mais o celular não pega ali em cima? O celular tá no carro, vai indo. Paulinho, Ricardo. Mas quem trouxe o bambu? Quem trouxe o bambu? Ah, eles, todo mundo traz bambu. Daí Paulinho foi e eu vou sem querer. Que Paulinho foi lá? Mas não pega o celular aqui, mano. Cadê o Monel? Cadê o Monel? Pega o carro. Tá lá em cima, ó. Ele tá subindo ali, ó. Acende o fogo em mim, minha visão morrer, clamando estou. Acende o fogo em mim. Meu ser, meu coração, você conhece. Acende o fogo outra vez. Vem me corrigir com seu amor. Acende o fogo outra vez. Não deixe meu amor se esfriar. Um incêndio de ontem. Não vi, corta aí que a gente vai fazer filmagem. Como chama aqui mesmo? Vamos lá. Diretamente do sítio Maria do Tapanhão. Agora vocês vão saber o que aconteceu depois do incêndio. Depois de uma bombinha, né? Aquilo tudo foi provocado por causa de uma bombinha. Claro que ninguém teve a intenção de provocar aquele incêndio todo. Foi uma brincadeira inocente que acabou resultando naquilo, mas graças à união e à coragem dos nossos bravos irmãos em Cristo, jovens e adolescentes,
conseguimos conter o fogo. E mulheres também, claro. Mulheres valorosas. Os homens valorosos. Mas as mulheres foram mais, enfrentaram tudo aquilo para levar água aos homens. Olha que mulheres valorosas.